Meu Deus, meu Pai, meu fundamento que agora parece tremer sob os meus pés, eu venho a Ti, não com a alegria que as canções proclamam, não com a força que os testemunhos declaram, mas com o que restou de mim. Eu Te amo, Senhor. Eu digo isso com a boca seca, com o coração em pedaços, porque essa é a única verdade que ainda se mantém de pé no meio da minha paisagem interna devastada. Meu interior, Pai, é um campo de ruínas, onde antes havia um templo, um lugar de adoração vibrante, com vitrais que filtravam a Tua luz em cores de celebração. Hoje só há paredes caídas, pó e o eco de um silêncio que grita a ausência. Eu caminho por entre os escombros da minha própria alma e vejo o que as tempestades da vida, as decepções, as perdas e o meu próprio cansaço fizeram. E no meio de toda essa desolação, um fio de amor por Ti, fino como teia de aranha, mas resistente como aço, ainda me conecta a Ti. É um amor que não entendo, um amor que me envergonha pela sua fraqueza, mas que se recusa a morrer. Eu Te amo, mas estou em ruínas, e é deste lugar de completa e total fratura que eu clamo a Ti. Não sei se as minhas palavras conseguem atravessar a poeira e o entulho. Não sei se a minha voz tem força para chegar aos Teus ouvidos, mas eu falo mesmo assim, porque o silêncio seria a minha rendição final, e render-me a Ti é a única coisa que ainda faz sentido. Olha para mim, Senhor. Vê o que eu me tornei. A minha fé, que um dia foi um escudo reluzente, hoje está rachada, amassada, incapaz de deter os golpes mais simples da dúvida e do desespero. A minha esperança, que era uma âncora firme no fundo do oceano da Tua providência, parece ter se soltado, e eu me sinto à deriva, num mar de confusão e medo, sem estrelas para me guiar, sem farol à vista. O meu amor pelas pessoas, que deveria ser um reflexo do Teu, está exausto, anêmico, lutando para simplesmente sobreviver ao contato diário, a exigência de ser forte quando tudo o que sinto é fragilidade. Cada interação social é um esforço hercúleo. Cada sorriso que ofereço ao mundo é uma máscara pesada que mal consigo sustentar. E quando a noite cai e a máscara finalmente pode ser retirada, o rosto que encaro no espelho é o de um estranho, um sobrevivente de uma batalha que parece não ter fim. Eu me pergunto onde estás em tudo isso. Eu sei a resposta da teologia, a resposta da Escritura. Estás comigo, nunca me deixas, nunca me abandonas. A minha mente conhece essa verdade. Meu espírito se agarra a ela, mas o meu coração ferido e exausto, não consegue sentir. A Tua presença, que um dia foi como o sol da manhã, quente e inegável, hoje é como uma história antiga, uma lenda de um tempo de ouro que parece pertencer a outra pessoa, a outra vida. E essa dissonância, Senhor, essa guerra entre o que eu sei que é verdade sobre Ti e o que eu sinto na minha realidade emocional, é a mais cruel das torturas. Eu leio as Tuas promessas e as minhas lágrimas mancham as páginas. Prometes descanso para os cansados, e eu estou além da exaustão. Prometes alívio para os sobrecarregados, e o peso que carrego parece esmagar os meus ossos. Prometes alegria em vez de pranto, e eu já me esqueci de como é a melodia de um riso genuíno. Sinto-me como um cidadão do Teu reino vivendo num exílio autoimposto, olhando para a terra prometida de longe, incapaz de dar o próximo passo para atravessar o Jordão de minha própria dor. Eu Te amo, Deus. Eu Te amo com um amor teimoso, um amor desesperado. É o amor de uma criança perdida no escuro, que chama pelo Pai não porque o vê, mas porque acredita que Ele deve estar em algum lugar, que Ele virá. A minha oração não é um pedido para que reconstruas as minhas ruínas da noite para o dia. A minha soberba já foi pulverizada há muito tempo. Eu não tenho a presunção de exigir milagres instantâneos. A minha oração hoje é muito mais simples, muito mais crua. É um pedido para que te sentes comigo no meio dos escombros. Não precisas dizer nada. Não precisas explicar o porquê das tempestades ou a razão da dor.
Apenas senta-te aqui, no silêncio poeirento da minha alma. Deixa-me saber que não estou sozinho nesta desolação. Deixa-me sentir o calor do teu corpo ao meu lado, uma presença sólida no meio da minha fragmentação. Que a tua companhia silenciosa seja o bálsamo, que o teu ombro invisível seja o meu apoio. Lembro-me de tempos em que a oração era um diálogo vibrante. Eu falava e sentia a tua resposta no meu espírito, como uma brisa suave, como um pensamento claro, como uma paz que excedia todo entendimento. Agora, orar é como atirar pedras num poço sem fundo. Eu escuto, mas só ouço o som da minha própria voz caindo, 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 sem nunca atingir a água. Este silêncio da tua parte é ensurdecedor, Pai. Ele alimenta os meus piores medos. O medo de ter feito algo imperdoável. O medo de ter me afastado tanto que já não consegues me encontrar. O medo de que o meu amor não seja suficiente, de que a minha fé quebrada te ofenda. Eu sei que estes são medos da carne, sussurros do inimigo da minha alma, mas eles soam tão reais no vazio. Por isso eu peço, se não podes falar, dá-me um sinal, um pequeno sinal, uma folha verde a brotar no meio do entulho, uma única estrela a perfurar a noite nublada da minha mente. Um momento de calma no meio do furacão interno que me consome. Algo que me diga que continuas a ser o Deus que se importa com os lírios do campo e os pardais, e que, portanto, também te importas com este teu filho que se sente menos valioso do que eles. A vergonha é uma companheira constante. Vergonha de estar assim enquanto amo um Deus tão bom. Sinto que sou uma propaganda enganosa do teu poder de restauração. As pessoas olham para mim e, se soubessem a verdade do que se passa aqui dentro, talvez duvidassem de ti. E isso me mata um pouco mais a cada dia. Eu quero glorificar-te. Quero ser um farol, mas sinto-me como uma lâmpada apagada, com o óleo todo derramado no chão. Como posso ser luz quando vivo mergulhado em trevas? Como posso oferecer água viva, quando a minha própria fonte secou? Esta é a minha luta, o paradoxo que me rasga ao meio, o desejo ardente de te servir e a incapacidade paralisante de me levantar. Por favor, perdoa-me. Perdoa a minha fraqueza, perdoa a minha dúvida, perdoa o meu choro que muitas vezes soa mais como reclamação do que como súplica. Perdoa-me por não ser o soldado forte que eu tanto queria ser para ti. Hoje, eu sou apenas um ferido no campo de batalha, olhando para o céu, esperando que o médico divino passe por mim e me veja. Não peço para ser levado de volta para a linha de frente. Peço apenas um gole de água, um toque que me lembre que ainda pertenço ao teu exército. Meu Deus, este amor que sinto por ti é a coisa mais real e, ao mesmo tempo, a mais confusa dentro de mim. É um amor que me ancora e me atormenta. Ancora-me porque, sem ele, eu já teria sido levado pela maré do desespero absoluto. Atormenta-me porque ele me lembra constantemente de uma comunhão que perdi, de uma alegria que não consigo alcançar. É como estar do lado de fora da casa do banquete, sentindo o cheiro da comida, ouvindo a música e as risadas, mas a porta está fechada e eu não tenho forças para bater. Ou talvez a porta esteja aberta e sou eu que estou paralisado pela minha própria miséria, indigno de entrar. Eu não sei. A clareza me abandonou. O discernimento é uma névoa. Tudo o que tenho é este sentimento bruto, esta lealdade quebrada a um rei cuja face eu não consigo mais ver com clareza. E eu me agarro a isso. Eu me agarro a este amor como um náufrago se agarra a um pedaço de madeira. Não é uma jangada, não é um barco, não me leva a lugar nenhum, mas impede-me de afundar completamente. E talvez por hoje isso seja o suficiente. Manter a cabeça fora d'água, respirando com dificuldade, mas ainda respirando. Pai, se podes me ouvir através deste caos, se a minha voz trêmula e fraca chegou até ti,
Deixa que este amor teimoso seja a minha oração. Que cada batida sofrida do meu coração seja uma palavra. Que cada lágrima silenciosa seja uma frase. Que o meu perseverar em simplesmente existir, enquanto ainda te chamo de meu Deus, seja o meu ato de adoração mais sincero e doloroso. Eu não tenho nada para te oferecer, senão as minhas ruínas, mas elas são tuas. Tudo o que eu sou, em pedaços ou inteiro, é teu. Acolhe esta oferta miserável. Acolhe este teu filho em frangalhos. Acolhe-me, Pai, meu Pai, e eu te chamo de Pai, porque a minha alma insiste nesta filiação, mesmo quando me sinto um órfão. Eu pedi que te sentasses comigo nos escombros, e agora tento entender o que isso significa no arrastar das horas de um dia que parece não ter fim. Significa que, quando o sol nasce e a luz invade o meu quarto, trazendo com ela não a esperança, mas a ansiedade de mais um dia para sobreviver, a tua presença silenciosa está aqui. Está no peso dos meus membros que se recusam a obedecer. No esforço que faço para colocar os pés no chão e não me entregar ao abismo do desânimo. Cada passo que dou da cama para o banheiro, do quarto para a cozinha, é uma peregrinação através da minha própria terra desolada. E eu escolho acreditar que tu caminhas ao meu lado, invisível, mudo, mas presente. A tua presença é a única coisa que impede que as ruínas me engulam por completo. É a estrutura invisível que impede que a última parede venha abaixo. Eu não a sinto, Senhor. Eu não a vejo, mas eu decido crer nela. Esta é a minha nova fé. Uma fé que não move montanhas, mas que me ajuda a suportar o peso delas sobre os meus ombros. É uma fé menos gloriosa, menos fotogênica, mas é a única que tenho. A vida continua, o mundo não para, porque o meu universo interior implodiu. E então, eu tenho que vestir a minha armadura, ou melhor, a minha fantasia. A fantasia de quem está bem. Eu pratico o sorriso no espelho, um movimento de músculos faciais que não alcança os meus olhos. Eu modulo o tom da minha voz para que ela não soe tão cansada, tão frágil. Eu saio para o mundo e interajo, trabalho, converso, cumpro as minhas obrigações. E em cada aperto de mão, em cada bom dia, em cada resposta automática, uma parte de mim grita de exaustão, grita pela falsidade de tudo aquilo. É um teatro de um homem só, e a plateia sou eu mesmo, assistindo horrorizado à minha própria performance. E tu também assistes, não é, meu Deus? Tu vês através da fachada, tu vês o suor frio na minha testa, a tremedeira nas minhas mãos que eu escondo nos bolsos. Tu vês o abismo que existe entre o eu que o mundo vê e o eu que jaz em pedaços aqui dentro. E quando o dia termina, quando eu finalmente fecho a porta da minha casa atrás de mim, o esforço de sustentação cessa. A máscara racha e cai, e o alívio que eu deveria sentir é substituído por uma avalanche de dor que foi represada durante todo o dia. É nesse momento que o silêncio da casa se torna um oceano, e eu me afogo nele. É nesse momento que a tua ausência sentida é mais brutal. Eu me enrolo na minha própria dor, um casulo de sofrimento, e pergunto-me quanto tempo um ser humano pode sobreviver a isto. A memória, Senhor, é uma faca de dois gumes. Há momentos em que eu me lembro de como era antes. Lembro-me da alegria espontânea de te louvar. Lembro-me de abrir a tua palavra e sentir as letras saltarem da página e falarem diretamente ao meu coração, como uma carta de amor escrita só para mim. Lembro-me de caminhar na rua e sentir a tua presença na brisa, na beleza de uma árvore, no sorriso de uma criança. A comunhão era tão real, tão palpável, que eu pensava que nunca a perderia. Era o meu tesouro, a minha identidade. Onde foi parar aquele homem, Senhor? O que aconteceu com ele? Ele parece uma pessoa de um livro que eu li, um personagem distante, com o qual eu já não consigo me identificar. E a recordação dessa doçura passada
torna o amargor do presente ainda mais insuportável. É melhor nunca ter provado o mel do que prová-lo e depois ser forçado a comer cinzas pelo resto da vida. Estas memórias me acusam. Elas sussurram que a culpa é minha, que eu, de alguma forma, me desviei, pequei, te entristeci a ponto de te retirares de mim. E eu vasculho a minha vida, os meus pensamentos, as minhas ações, numa busca frenética por um erro capital que justifique esta pena, esta sentença de exílio emocional. E por vezes encontro pequenos erros, falhas, pecados de omissão, e me agarro a eles como uma explicação, porque a ideia de que a culpa é minha é, de alguma forma, menos aterrorizante do que a ideia de que não há razão nenhuma, de que o sofrimento é apenas aleatório e sem sentido. E os sussurros não vêm apenas da memória, eles vêm da escuridão. O inimigo da minha alma, que te odeia e me odeia, encontrou em minhas ruínas o seu playground. Ele passeia pelos meus corredores vazios e sussurra as suas mentiras com a minha própria voz. Deus está desapontado contigo. Ele cansou-se da tua fraqueza. Olha para ti. Que tipo de crente és tu? Nunca mais vais sentir alegria. O melhor é desistir. O silêncio da morte é mais pacífico do que este clamor não respondido. As suas palavras são veneno, e o meu coração ferido é um terreno fértil para elas. Eu luto, Senhor, eu tento lutar. Eu tento brandir a espada do Espírito, que é a tua palavra, mas os meus braços estão tão pesados. Eu tento recitar as verdades que aprendi. Eu sou mais que vencedor. Nada pode me separar do teu amor. Mas as palavras saem da minha boca como fumaça, sem peso, sem convicção. Elas parecem pertencer a uma linguagem que eu já não falo fluentemente. E a batalha é constante, a cada minuto de cada dia. Uma guerra de atrito que desgasta a minha resistência até ao limite. Eu imploro, Pai, envia os teus anjos. Não para lutarem por mim, mas para segurarem os meus braços, como Arão e Ur seguraram os braços de Moisés. Eu não tenho forças para mantê-los erguidos sozinho. A minha vontade vacila. A tentação de simplesmente me deitar no meio das ruínas e esperar o fim é por vezes avassaladora. O convívio com os irmãos na fé tornou-se outra fonte de dor. Eu sei que eles me amam. Eu sei que as suas intenções são boas, mas eles não compreendem a profundidade desta escuridão. Eles oferecem soluções simples para um problema complexo. Ore mais, eles dizem, sem saber que a oração se tornou uma forma de tortura. Leia a Bíblia, eles aconselham, sem imaginar que as páginas se tornaram um espelho da minha miséria. Confesse os seus pecados, eles sugerem, como se um ato de confissão pudesse remendar uma fratura exposta da alma. E então eu me afasto. Eu me isolo, não por raiva, mas por autoproteção. Porque cada conselho bem-intencionado, mas superficial, é mais uma pedra atirada contra as minhas paredes já frágeis. Eu me sinto um estrangeiro na minha própria casa espiritual. Um leproso que tem de gritar, impuro, impuro, para que ninguém se aproxime demasiado e se contamine com a minha tristeza. E essa solidão no meio da multidão é talvez a mais dolorosa de todas. Eu anseio por alguém que simplesmente se sente ao meu lado, como pedi que tu fizesses, e que não diga nada. Alguém que suporte o peso do meu silêncio sem tentar preenchê-lo com palavras vazias. Alguém que olhe nos meus olhos e veja a ruína, e que não fuja. Mas mesmo no meio de tudo, isto, Pai, mesmo com a dor, a confusão, a solidão e os ataques, aquele fio de amor teimoso permanece. E eu comecei a entender que este amor não é um sentimento, não mais. Os sentimentos são borboletas, vêm e vão. Este amor é uma decisão. É a decisão mais difícil que eu tomo a cada manhã. É a decisão de continuar a chamar-te Pai quando me sinto um órfão. É a decisão de continuar a dirigir-te as minhas orações quebradas, mesmo que elas pareçam ecoar no vazio. É a decisão de não amaldiçoar a escuridão,
mas de tentar com as mãos trêmulas acender uma vela minúscula, mesmo que o seu brilho seja patético contra a imensidão da noite. Este amor é o meu ato de rebelião, é a minha resistência contra o desespero, é o meu punho erguido contra o caos que ameaça me consumir. É dizer ao universo, à dor, ao inimigo e à minha própria fraqueza: eu posso estar em ruínas, posso estar derrotado, posso estar no chão, mas eu ainda pertenço a ele. O meu rei pode estar em silêncio, mas ele ainda está no trono. As muralhas do meu coração podem ter caído, mas a bandeira dele, mesmo que rasgada e suja de lama, ainda está hasteada no centro do que restou. Este amor é a minha identidade final. Quando tudo o mais for despido de mim, quando não houver mais fé sentida, nem esperança visível, nem força, restará isto: eu sou um filho que ama o seu pai, mesmo a partir do epicentro de uma dor que não compreende. E eu te peço, Senhor, se eu não tiver mais nada para te dar, se esta for a única oferta que eu puder trazer por meses ou anos, que a aceites. Que este amor decisão, este amor teimosia, este amor resistência seja suficiente. Que ele suba a ti como um incenso estranho, com o cheiro de lágrimas e de pó, mas sincero, terrivelmente sincero. Cuida de mim, Pai. Eu não sei como continuar, mas continuo. Um passo, depois outro. Uma respiração, depois outra. Um sussurro do teu nome, depois outro. Guia-me através dos meus próprios escombros. Meu Pai, meu Rei silencioso, eu me agarro a esta decisão de te amar, a este ato de rebelião contra o meu próprio desespero. E ao fazê-lo, uma nova pergunta, frágil e tímida, começa a brotar no solo árido da minha mente. E se, meu Deus, e se eu estiver procurando por ti no lugar errado? Eu tenho olhado para o céu à espera de um trovão, de uma epifania, de uma restauração grandiosa do templo que eu era. Tenho esperado que tu desças com poder e expulses os invasores da minha alma, que reconstruas as muralhas com um sopro da tua boca. Mas e se a tua presença não estiver no terremoto que abala as estruturas, mas no cício tranquilo e suave que só se pode ouvir depois que tudo o que era ruidoso se quebrou e silenciou? E se a tua glória, neste momento da minha vida, não estiver manifesta na força, mas na vulnerabilidade? Talvez eu precise parar de olhar para cima, para o que eu perdi, e começar a olhar para baixo, para os escombros aos meus pés, e procurar-te ali. Talvez tu estejas escondido na minha própria ruína. Esta ideia me assusta e me conforta ao mesmo tempo. Assusta-me porque significa aceitar que as ruínas são a minha realidade, talvez por muito tempo. Conforta-me porque sugere que não estás ausente, apenas presente de uma forma que eu não estava treinado para reconhecer. Então, eu começo a tentar. É um exercício de fé, um novo tipo de oração. Eu pego um caco do vitral quebrado, que antes mostrava a face de um anjo, e agora é apenas um fragmento de cor. Mas quando eu o levanto contra a luz, ele projeta um pequeno arco-íris na poeira, uma beleza minúscula e inesperada. Seria isto um vislumbre de ti? Eu olho para as paredes caídas que antes me aprisionavam numa estrutura rígida de religiosidade e performance. E vejo que a sua queda abriu uma vista para um horizonte que eu nunca tinha visto. Para um céu mais vasto e intimidador, mas também mais real. Seria esta a tua nova forma de me dar liberdade? Eu sinto o vento frio a assobiar pelas aberturas do meu coração despedaçado, e em vez de sentir apenas o frio da solidão, eu me pergunto se não é o teu sopro, o ruach, o espírito, a vaguear por lugares em mim que antes eram inacessíveis, selados pela arrogância e pela autossuficiência. Com esta nova lente, a minha oração muda. O meu clamor já não é: Senhor, tira-me daqui. Ele transforma-se lentamente em: Senhor, ensina-me a viver aqui contigo. O meu pedido já não é: restaura o que eu perdi. Torna-se:
Mostra-me o tesouro que está escondido debaixo do que foi perdido. Não te peço mais para curar as minhas feridas, apagando as cicatrizes como se nunca tivessem existido. Em vez disso, eu te peço: vem e traça as minhas cicatrizes com os teus dedos divinos. Redime-as. Transforma estas marcas de dor em mapas que me conduzam mais para perto do teu coração compassivo. Faz com que as minhas feridas se tornem fontes de empatia para com outros feridos, de modo que a minha dor não seja apenas um beco sem saída de sofrimento, mas uma ponte para o outro. Esta é uma cura mais profunda, mais assustadora, mas infinitamente mais significativa. Não é a cura que me devolve ao passado, mas a que me projeta para um futuro diferente. Um futuro onde a minha fraqueza se torna o palco principal para a manifestação da tua força. Um futuro onde eu não preciso mais fingir que sou forte, porque a minha força é, paradoxalmente, a minha total e completa dependência de ti. E isso me leva ao ponto da rendição final, o fundo do poço da minha própria capacidade. Eu abro as minhas mãos diante de ti. Elas estão vazias. Antes, elas estavam cheias de planos, de dons, de forças, de certezas. Agora, não há nada. Apenas o vazio. Apenas o tremor. Apenas a confissão de uma falência total. E eu te ofereço este nada. Eu te entrego a minha exaustão, a minha confusão, a minha dor que não tem nome. Eu te entrego a minha incapacidade de orar como eu deveria, a minha dificuldade em crer como eu gostaria. Eu entrego a minha própria ruína nas tuas mãos de oleiro. Eu não peço que faças um vaso de honra, um vaso para ser exibido na prateleira principal. Faz de mim o que quiseres. Se eu for um caco que pode ser usado para levar água a alguém com sede, que assim seja. Se eu for apenas pó que será misturado com a tua saliva para curar os olhos de um cego, que assim seja. Se o meu destino for simplesmente ser o solo escuro e anônimo de onde uma nova flor irá brotar para a tua glória, que assim seja. Eu renuncio ao meu direito de entender. Eu renuncio à minha necessidade de um porquê. Eu confio não no teu plano, que é um mistério para mim, mas na tua pessoa, no teu caráter. Tu és bom. Mesmo que tudo à minha volta grite o contrário, a minha alma agarra-se a esta verdade central. Tu és bom. A tua bondade não é a ausência de dor, mas a promessa da tua presença no meio dela. E neste lugar de entrega total, uma semente de esperança, minúscula como um grão de mostarda, começa a germinar. Não é a esperança exultante de antes. É uma esperança silenciosa, humilde. É a esperança de que a noite não dura para sempre. É a esperança de que, mesmo que eu não veja, a aurora está a ser preparada para além das montanhas do meu sofrimento. É a esperança de que a vida pode florescer nos lugares mais improváveis. Afinal, tu és o Deus que fez o pão surgir no deserto e a água brotar da rocha. Por que não poderias fazer um jardim nascer no meio das minhas ruínas? Eu não peço uma floresta exuberante. Peço-te, Pai, que sejas o jardineiro paciente da minha alma. Vem, caminha por entre os meus escombros. Arranca as ervas daninhas do desespero e da amargura com as tuas mãos gentis. Prepara este solo sofrido e planta uma única semente. Uma semente de uma nova alegria. Uma alegria que conheceu a tristeza e por isso é mais profunda. Uma semente de uma nova paz. Uma paz que não é a ausência de guerra, mas a tua presença, firme no meio da batalha. Uma semente de um novo amor, um amor que foi testado pelo fogo e se tornou mais puro. E rega esta semente, Senhor, com as tuas águas vivas, ou mesmo com as minhas próprias lágrimas, se assim o desejares. Eu não sei que flor ou que fruto nascerá. Não me importo. A minha única esperança é que algo nasça. Algo que seja teu. Algo que, ao florescer, traga um pequeno fragmento do teu céu
para o meu inferno pessoal. E eu esperarei. Eu aprenderei a esperar. Nesta espera, construirei um novo tipo de altar, não com as pedras perfeitas do meu sucesso, mas com os cacos quebrados da minha realidade. E sobre este altar, a minha oferta diária será a minha própria existência, o meu respirar, o meu continuar, o meu teimoso e destroçado amor por ti. Este é o meu tudo. Este é o meu nada. Recebe-o, meu Deus. Recebe-me. Amém. Gostou desta oração? Compartilhe, deixe seu comentário e inscreva-se no canal para mais mensagens de fé e esperança.